class security, fuck up bodyguards to get to the ox. I'll do it foul. Put your bitch on sale, take your worthless raps, yell out a freestyle. I see your style got weak, some fall off when they get quick money, the underground's brief. A phase you're going through, but run that up, Rico. Fake Switch Trap. Às vezes boom bap. Racionais foi o que eu cresci escutando, tá ligado? Porra, dá tudo no mesmo. O que pagarem pra mim, eu tô comendo. HD. Mas tô pra lançar um bagulho de VX também. Os dois. Não tem como. Tipo, sentimentos diferentes. História. Flávio, forever. Não tenho ídolo, mano. A Bíblia falou, não faça ídolos. Barcelona. Florianópolis. Não tem limite. Não tem limite. A última que eu vi foi a do Chris Haas, não? A melhor de todos os tempos, assim. Dos últimos tempos, a melhor dos últimos tempos. O cara ressurgiu depois de 10 anos fazendo só manobras tipo NBD. Poucas. Grab Skate Shop. Onde tudo começou. Não sei, acho que vai ser na China, hein? Anton Dixon. Chip novo, tênis novo. O lugar que vier tá tendo. Run that up, Rico.